Olá, boa tarde, como estamos? Existe algo mais do que fervendo? É a temperatura hoje aqui na Holanda. Você tem ideia, Gleucio, nem foi trabalhar, nem eu. Não há condições, gente, da gente sair de casa, tá? E ontem, ou foi antes de ontem, eu falei que nós íamos a Le Creuset. Sem condições, porque até terça-feira a temperatura vai estar assim, tá? Mas quarta-feira eu já estou me programando para ir a Le Creuset, porque a temperatura vai sair dos 39 para os 23. Já dá para eu dar uma boa caminhada. E você, saindo a moça do tempo, voltando, Cláudia. Eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez que venham fazer parte do nosso canal. Vocês serão muito bem-vindos. Nós temos tipos de filmes diversos, tá? Com certeza algum deles. Vocês vão se apaixonar. Deixa a inscrição de vocês, deixa o like de vocês, deixa o recadinho, sugestões, aperte no sininho de notificações. Porque assim, apertem todas, porque assim todos os dias vocês recebem notícias do nosso canal. E todos os dias, às 9 horas, horário do Brasil, há um filme novo. Vocês que já estão inscritos, toda a nossa gratidão, todo o nosso amor, todo o nosso carinho por tudo que vocês têm feito por nós e pelo canal. Continue assistindo o filme até o final, isso nos ajuda muito. Deixando o like, o recadinho, apertando o sininho de notificações, indicando o link para grupos de família, grupos de escola, de professores, de mesa posta, redes sociais. Vamos alcançar a meta dos 4 mil? Conto com vocês, tá bom? Hoje o nosso vídeo vai ser de recebidos. Mas esse da Zara eu acho que tá quebrado. Eu vou abrir aqui com vocês, mas você tá vendo? Tem zoadinha dentro. Quando tem zoadinha assim, alguma coisa aconteceu. Eu vou abrir agora e nós vamos ver, que eu tô super, super curiosa. Eles colocaram um nome frágil, mas a caixa está dentro de outra caixa. Então eu acho que o correio não sabia que era frágil. Eu acho que tá só os pedacinhos das coisas aqui dentro. Tem nem condições disso aqui tá inteiro. Mas vamos lá. Tá escrito frágil, tá vendo? Mas essa caixa estava dentro da outra caixa. Vamos lá. Um pratinho. Lembra que eu comprei a. Mentira. Eu ganhei de presente de Gleison a pequena. Agora eu comprei a grande. Olha. Não diz o preço. Diz. Diz o preço. R$ 7,99. Cada xícara. Ali tem outra caixa. Parece que tá inteira. Essa é a grandona de chá. Lembra que eu comprei as pequenininhas? Aqui está. Nossa, eu tinha certeza que estava quebrado. Graças a Deus, não está quebrado. A outra caixa também não está, porque eu balancei e ela não está fazendo zoado. Então, eu estava com medo dessa daqui estar quebrada.
Mas eu acho que um pira estava batendo no outro, sabe? Então foram quatro xícaras dessa que eu comprei. Dessas grandonas de R$ 7,99, que eu mostrei o preço para vocês. As outras estão aqui dentro da caixa. Comprei isso daqui, mas eles nem embalaram, porque na realidade eu comprei na loja, não foi recebido. Mas como foi uma compra que eu fiz assim, rapidinho, eu digo, ah, eu vou mostrar assim mesmo. Olha, que lindo. Eu já tenho o jogo americano, tá? E precisava comprar um trilho. A diferença do jogo americano, eu vou olhar se ele tá aqui em cima para poder eu pegar. Para esse trilho aqui, vocês vão ver na mesa posta que eu vou fazer, é que o outro, o jogo americano, a cor é crua, tá? É aquele branco off-white. Entendeu? Ele saiu por R$19,99 na Teca Max, próxima aqui de casa. Então, olha, ele é bem grande. Tem 1,82 m. Grande, né? Bem grandão mesmo. Depois eu vou, na hora das fotos, eu vou filmar, vou bater a foto do jogo americano e vocês veem. Porque eu ainda não havia feito a mesa posta, porque eu digo, ai, precisa de um trilho, porque a mesa já é bege. O jogo americano branco. Não tem um trilho, não tem algo assim que levante a mesa e eu encontrei. Recebi de presente, que eu também vou colocar na foto o preço, gente. Que eu amei. Olha. Deixa eu mostrar aqui desse lado que vocês veem melhor. Isso daqui eles usam na mesa para servir molho, tá? Porque conserva, tá? Ele é como se fosse uma garrafa térmica, ele conserva. Só que eu vou usar para servir leite. Olha, eu ganhei esse daqui, vermelho. Lindo, né? Ele conserva. E ganhei também. Sabe aqueles presentes que você sempre sonha em comprar, mas você não compra porque você acha assim um preço fora do que você gostaria de pagar? Porque o inox dá com tudo, né, gente? Qualquer mesa você pode colocar. Olha que lindo. Então eu ganhei esse inox e ganhei o vermelho. Nossa, amei, amei, amei de paixão. E o inox eu gostei mais. Não que eu tenha achado mais bonito, mas eu achei mais funcional. Comprei essas duas jarrinhas que eu me apaixonei. Olha, gente. Pena que o preço não tá aqui, mas elas não foram caras. Se eu não me engano, cada uma custou 5 €. Olha que linda. Não tá linda? Achei perfeitas. Perfeitas. Gente, tá muito quente. Olha. E vamos abrir essa caixa grande. E eu tô rindo, porque na realidade eu acho que eu comprei quatro pratos. Mas a caixa eu vou levantar para vocês verem. Eu não acredito que eles colocaram. E pesado! Olha, eu não acredito que eles colocaram só quatro. Quatro pratos aqui dentro. Então, qual o peso de cada prato, né? Vamos lá dar uma olhada.
eles encheram essa caixa de papel. Por isso que tá pesando tanto assim. Eu acho que sim. Acho que só tem papel na caixa. Só tem papel. Gente, a caixa estava pesando por causa. Ó, eu acho que aqui tem alguma coisa. Nossa, eu acho que é só o papel que tem aqui. Nossa, chegou, gente. Esse é o de sobremesa ou de entrada. Aqui tem mais um, deve ser o mesmo tamanho, eu vou colocar aqui, tomara que eu não jogue no lixo. Mais papel. Temos mais, nossa mãe, mais um pacote. Vocês lembram do preço desse prato? Eles foram bem... E por incrível que pareça, não sei o... Nossa, mãe. Gente. Só um minutinho, eu consigo. Entendi. É o prato principal. Eu não sei o motivo. Esse prato principal saiu mais barato do que o prato de entrada. Olha. Lindo, né? Agora nós vamos fazer... Agora não. Hoje realmente eu não tenho condições de fazer nada com esse calor. Mas nós vamos fazer uma mesa posta. Espero que belíssima. As outras estão aqui, vou abrir depois. Gente, tá difícil até de falar. Mas essas foram os nossos recebidos que eu fiz. Só um que eu comprei na loja, que foi o trilho de mesa. Mas que eu vou, quando eu for fazer a mesa rústica, que eu tô querendo fazer de novo com abóboras, porque eu comprei o anel de guardanapo, eu digo, agora eu tenho que fazer. Desculpa aí. Desculpa aí. Então, eu vou usar e vocês vão ver. Mas eu vou bater a foto do jogo americano pra poder sair no filme de hoje, tá? Vou terminar de desembalar as coisas, porque é muito papel, gente. Muito papel. E graças a Deus chegou tudo inteiro. Deve ter chegado tudo direitinho. E quero agradecer. Gente, eu tô tão cansada. Deve ser a asma, sabe? Quero agradecer a vocês todos por tudo que vocês têm feito por nós. Sério. Pode parecer que a gente não tá grato, mas além de grato, nós estamos muito felizes mesmo, tá?
Obrigada a vocês que assistiram o vídeo até aqui e não fez ainda a inscrição. Não esqueçam de deixar a inscrição de vocês. E vocês que já estão inscritos, continuem indicando e compartilhando o canal. Vocês que são novatos, muito bem-vindos à nossa casa, à nossa família, tá? Beijos enormes no coração de cada um de vocês. Tchau! Beijos! Quem um dia falou que a Holanda não é quente é porque nunca veio aqui de agosto para setembro. Fervendo. Quente. Chega a ser elogio. Tá bom? Tchau, até amanhã, se Deus quiser. Tchau!